que doideira! O Duende Verde vai querer quebrar todos os ossos do bebê Homem-Aranha! Será que o Homem-Aranha vai conseguir salvar o seu filho? Fica no vídeo até o fim pra conferir! E bora lá! Ai, caramba! Que eu te derrubo, garoto infernal! Não, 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 não! Come a abóbora! Três! Vou quebrar todos os seus ossos! Duende! Larga meu filho, vagabundo! Não, bebê aranha! Bebê! Filho! Calma, filho! Calma, filho! Vai ficar tudo bem, filho! Ai, droga! Filhão, filhão, filhão! Fica calmo, o papai tá chegando! Cheguei, filho! Ai, caramba! Calma, o papai vai fazer uma massagem cardíaca! Eu acho que eu não consigo mais andar! Eu acho que eu quebrei muitos ossos! Não, filho, vai ficar tudo bem, vai ficar tudo bem! Calma! O papai vai te salvar! Reage, filho! Reage, não vai! Respira! Aranha! Ah. Ah. Duende, não! Toma. Nossa senhora! Vai quebrar todos os ossos desse garoto! E eu vou concluir esse plano daqui a pouco! O Duende não vai completar esse plano! Nós não vamos deixar ele destruir os ossos do bebê aranha! Ah, esse samba tava muito gostoso, né, filho? Sim, você já quebrou dois ossos naquela queda. Aquele Duende Verde vai ter que pagar, filho. Ai, ai. Filho, sai do meio da rua, filho. Esse prédio lá em cima não é incrível. Não, filho. Filho, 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 filho. Ah, agora eu vou pegar esse Duende. Filho, sobe na moto. Ele quebrou mais 30 ossos. Não pode ser. Volta aqui, Duende. O meu plano vai ser concluído e eu vou quebrar todos os ossos desse garoto. A gente não vai deixar você quebrar todos os ossos das pessoas da cidade, seu maldito. Pronto. Eu também vou quebrar todos os ossos. Volta aqui, Duende. Toma. O meu próximo plano vai ser fugir de você. Não, não, não. Ele não vai poder fugir da gente. A Spider Moto é muito rápida. Uou. Volta aqui, Duende! Hã? Luca! Filho, parece que o Duende tá indo por uma via sem fim! Ele vai cair na água! Uhul! Duende! Adeus! Ai, que droga! Esse Duende me paga, filho! Ele me paga! Ai, filho, você já quebrou 33 ossos. É melhor a gente ir pra casa, relaxar um pouco. É verdade, agora eu preciso tomar muito cuidado com o Duende Verde. Ele quer quebrar todos os meus ossos. Vambora! Filho, você acha que o papai consegue subir com a moto em cima do telhado? Eu duvido! Uou! Uou! Pra gente se divertir de montão aqui em cima. É só tomar cuidado pra você não cair lá embaixo, tá, e filhão? O sinal da internet é muito bom. Não, pode deixar que eu vou tomar todo cuidado. Legal, vamos se divertir de montão. Vamos cuidar, vamos olhar a vizinha. O que será que ela deve estar fazendo esses dias? Parece que eu vi ela vindo pra cá. É, bebê, é isso aí, vamos ficar brincando, yeah! Uou, olha ali. Filho, você tá vendo aquele negócio ali? Parece... Filho, o ser humano só tem 201. Cadê você, filho? Filho, aonde você está, filhão? Tô indo aí, filho. Ai, caramba. Você está bem? Vou ter que te levar no hospital. Olha, o Duende tá ali. Duende, volta aqui, seu peixinha. Eu vou te pegar, Duende. Toma. Ai, droga. Cadê meu filho? Essa praga... Ali, tá ali. Filho. Agora eu vou embora pra quebrar de surpresa novamente! Uhul! Ai,
caramba! Filho, papai vai te levar urgente pro hospital, senão você vai se dar muito mal. Sobe aqui, filho. Bora, partiu o hospital. É, ele tá se dando muito mal. Não, pera aí, calma aí. Você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo. Se inscreve aí embaixo, porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora, bora voltar pra esse vídeo louco. Filho, aqui, fica no hospital que agora o papai vai ter que ir derrotar o Dr. Octopus. Eu já volto, tá? Toma cuidado pra não... Isso, filho, vai na paz, fica tranquilão, filhão, valeu! Valeu! Yeah, agora eu vou tentar encontrar alguém. Ei, alguém, por favor, plano de saúde, eu preciso recuperar os meus ossos. Eu só tenho poucos ossos intactos, eu preciso de ajuda. Sobe na mesa, sobe na mesa! Doutor aqui, que legal! Eu sou o Duende Verde, garoto! Não. Olha só! Não. Fica aí, fica quietinho, deita no chão, senão eu vou explodir tudo! Agora sim! Agora é pra concluir o meu plano! Toma! Quebra todos os ossos! Seu pai nunca vai vir aqui! Duende! Toma! Para com essa palhaçada, seu vagabundo! Levanta, filho! Vamos derrotar esse marginal de uma vez por todas! Ai, ai, ai! Toma, batalha! Batalha! Toma! Você não vai conseguir, eu nunca vou deixar você destruir o meu filho! Toma! Não! Vem cá, vem! Não consegue, né, vagabundo? Vem! Toma! Ai! Não! Aqui! Yeah! Os ossos quebrados, seu devolve os ossos do meu filho, seu duende marginal! Não! Filho! O explosivo, ele foi atropelado! Toma! Ai! Que droga! Toma! Corre, filho! O duende tá atacando o gás lacrimogêneo! Não! Vou ter que te salvar, filho! Vem! Segura o papai! Vem! Graças a Deus! Nossa, filho, e agora a gente vai ter que bolar um plano pra finalmente destruir o duende verde pra ele parar de quebrar os seus ossos. Tá, filho, ele tá ali no lugar onde ficam os ônibus. Eu acho que nós podemos sabotar o ônibus do Duende Verde pra ele explodir e o duende se machucar e depois a gente prende ele. Vou deixar o meu ônibus aqui enquanto eu vou no banheiro, estou com caganeira. Legal, filho, isso tá perfeito. Vem, rapidinho aqui, espiona, ótimo. Vou pegar um explosivo, vou botar um explosivo na roda da frente, aqui. E um explosivo na roda de trás. E agora é só nós assistirmos aqui. Vem aqui pra debaixo. Vou pegar meu ônibus, caguei muito rápido. Vem aqui pra debaixo da árvore. Pronto. Ali. Olha, filho, olha. Peraí. Vamos ver. Entrei no carro. Aí, duendão! Toma essa! Uhul! Yes! Livres para sempre!